Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 121. Para os montes elevo os meus olhos, de onde há de vir o meu auxílio. Meu auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda jamais adormece. Eis que não adormece nem dormirá, que guarda o seu povo. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra à tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guarda de todo mal, ele guarda a tua alma. O Senhor guarda a tua chegada e a tua partida, desde agora e para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no livro dos Atos dos Apóstolos, capítulo 17, começando no versículo 22. De pé, no meio do Areópago, Paulo disse: Atenienses, em tudo vejo que vocês são extremamente religiosos. De fato, passando e observando seus lugares de culto, encontrei até um altar onde há a inscrição: ao Deus desconhecido. Pois bem, aquele a quem vocês veneram sem conhecer é esse que eu lhes anuncio. O Deus que fez o mundo e tudo que nele existe, o Senhor do céu e da terra, não habita em templos feitos por mãos humanas. Também não é servido por mãos humanas, como se precisasse de alguma coisa. Pois é ele quem dá a todos vida, respiração e tudo mais. De um só, ele fez toda a raça humana para habitar sobre toda a face da terra, fixando os tempos anteriormente estabelecidos e os limites da habitação nela. E assim fez, para que buscassem a divindade, e ainda que fosse as apalpadelas, se esforçassem para encontrá-la. Pois Deus não está longe de cada um de nós, já que nele vivemos, nos movemos e existimos, como alguns de seus poetas, aliás, já disseram. Pois também nós somos da estirpe dele. Portanto, se somos da estirpe de Deus, não devemos pensar que a divindade seja semelhante ao ouro, à prata ou à pedra, modelada pela arte e pela imaginação humana. Deus, porém, não levando em conta os tempos da ignorância, agora convida todos os homens, em toda a parte, para que se arrependam. Pois ele estabeleceu um dia em que irá julgar o mundo com justiça, por meio do homem que ele mesmo designou e a quem deu crédito diante de todos, ressuscitando-o dos mortos. Quando ouviram falar da ressurreição dos mortos, alguns começaram a zombar, enquanto outros diziam: em outras ocasiões, nós o escutaremos sobre este assunto. E assim Paulo retirou-se do meio deles. Alguns homens, porém, juntaram-se a eles e acreditaram. Entre esses estava também Dionísio, o Areopagita, uma mulher chamada Damaris e ainda outros como estes. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem, hoje de forma especialíssima, vamos orar pelos professores, pelas professoras. Por você que está nos escutando e é professor, professora, sinta-se abençoado. Que Deus o abençoe. Que este país, em definitivo, possa reconhecer a importância do papel do educador, da educadora.
que este país possa reconhecer verdadeiramente o profissional da educação e sua importância na construção de uma sociedade mais justa, mais igualitária, mais fraterna. Oremos. Ó Divino Espírito Santo, abençoai e protegei todos os professores e professoras. A eles confiastes a missão de educar. Com bons exemplos e sábias palavras, eles espalham as sementes do bem, o gosto pela vida e a esperança de um mundo melhor. Vinde, Senhor, em socorro de suas necessidades materiais e espirituais. Nas horas de aborrecimento, sustentai-os com vossa força. Dai-lhes paciência e perseverança em sua valiosa obra educativa. Ó Espírito de sabedoria, iluminai a mente e os corações de nossos professores, a fim de que sejam apoio seguro e luz verdadeira a orientar-nos pelos caminhos da vida. Amém. Oremos também de forma especial pelas famílias, pelas crianças. Oremos também pelas famílias enlutadas. Oremos pelas pessoas enfermas. Peçamos cura, restauro, conforto. Ó Deus, abençoe todas as formas de ser família. Que todas as famílias sejam lugares de acolhimento, cuidado e carinho. Que as famílias sejam um espaço amoroso de formação, educação e proteção. Abençoa, Pai de amor materno, as famílias homoafetivas. Abençoa pais e mães que criam seus filhos e filhas sozinhos. Abençoa viúvos e viúvas. Abençoa avós e tios. Particularmente os avós que criam seus netos, os tios, criam seus sobrinhos. Abençoa as pessoas que adotaram a criança. Ó Senhor, não te esqueças, bom Deus, das famílias enlutadas, dos pais e das mães que perderam seus filhos e filhas vítimas da Covid. Lembra-te, Senhor, de forma especial hoje, as pessoas que perderam seus pais, que perderam suas mães, as pessoas que estão enlutadas. Protege, Senhor, as crianças órfãs. Oremos. Pai de amor materno, a tua misericórdia, confiamos todas as pessoas falecidas, que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos agora a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Meu irmão, minha irmã, faça sua prece pessoal. Peça particularmente que Deus escute as nossas preces. Que as nossas orações pelos professores, pelas professoras, pelos profissionais da educação sejam escutadas. Senhor, abençoa as famílias, abençoa as pessoas enlutadas. Senhor, cura as enfermas. Atende as nossas preces. Vem em nosso socorro, Senhor. Nós te pedimos. Coloco diante de tua presença, Senhor, os pedidos de oração nos comentários dos vídeos. As pessoas que colocaram os nomes de amigos, familiares,
para que pudéssemos fazer oração. Senhor, escuta nossas preces. Senhor, coloco também os pedidos de oração no chat, na estreia do vídeo, do ofício. Senhor, escuta as nossas preces. Escuta nossas preces, Senhor, sê conosco. Esta noite, para sempre. Faça a sua oração, sua prece, pessoal. Oremos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, no nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós, sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas, sem exceção, a bênção de Deus. De forma especial hoje, volto a colocar os professores, as professoras, os profissionais de educação. Sintam-se abençoados, abençoados. O Deus de toda a graça, que nos chamou à sua eterna glória em Cristo Jesus, fortaleça-nos, firme-nos e proteja-nos em nossa fé. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, e conosco habite eternamente. Amém. Um abençoado final de noite. Um descanso, um sono reparador. Amém.